Bem, pessoal, tome cuidado. Esse pode ser sinal e sintoma de depressão e você não sabe. Eu vou explicar para vocês porque essa doença é muito frequente, né? Muita gente não tem o diagnóstico, tendo a doença. Limita a qualidade de vida, né? Piora muito, né? Tem risco aumentado de suicídio. Mas o principal não é esse: o principal é muita gente sem o diagnóstico, né? porque na maioria das vezes quem tem transtorno depressivo ele tem alguns sinais e sintomas que ele às vezes não identifica aquilo como uma doença acha que é o jeito dele ah eu sou assim porque eu tenho que ter mais forte eu tô assim porque eu estou passando por um problema e ele acredita que ele vai conseguir solucionar aquele problema sozinho conversando com um amigo conversando com um parente e não procura ajuda especializada. Eu vou explicar de uma vez por todas, né, transtorno depressivo, alguns sinais e sintomas para você identificar em você procurar ajuda, né? E por que essa ajuda é tão importante. Vamos lá para vocês entenderem. A depressão, como qualquer doença, ela é muito investigada, muito estudada, até porque é uma doença secular, a gente já conhece há muito tempo. Claro que no, no decorrer do tempo a gente não tinha muito tratamento, não existia medicação, né? E dentro desse contexto houve muito preconceito quanto à doença. E as pessoas não entendem assim como uma pessoa infarta, assim como uma pessoa tem um AVC, assim como uma pessoa tem um tumor cerebral, uma pessoa tem depressão. Então é uma doença como outra qualquer que tem seus critérios de diagnóstico que a gente médico vai investigar, que aí eu vou falar para vocês os sinais, os sintomas, né? E a gente vai dizer como vai ser tratado. Pode ser tratado com psicólogo, psicoterapia. Medicamentoso, né? Muitas vezes é, hábitos comportamentais, atividade física ajuda muito, mas geralmente é um tratamento multidisciplinar. Então, a depressão, de um modo geral, são pessoas que começam com alguns sintomas. Alguns sintomas que nem sempre você precisa ter todos eles, né? Mas, de um modo geral, o paciente tem uma angústia muito grande, né? Ele deixa de ter prazer nas coisas que ele faz no dia a dia, às vezes, ele deixa de ter vontade de sair, coisas que ele fazia antes, ir para o cinema, sair para jantar, né? Muitas vezes o paciente sente um isolamento, ele fica mais isolado, a família sente que ele está se isolando. Né? Muitas vezes aquele paciente muda um pouquinho o comportamento social que ele tinha, os amigos que ele andava, os amigos que ele conversava. Né? Muitas vezes o paciente tem uma angústia muito grande em algumas situações, que às vezes são situações gatilhos. Ou o ambiente familiar, às vezes o ambiente do trabalho também. A gente sabe que o burnout no trabalho tem sido muito frequente hoje em dia. Né? E normalmente o paciente, além dessas sensações, ele tem sintomas físicos também. Por isso que às vezes é difícil dele ser diagnosticado, porque ele acha que às vezes tá, tá, tem, tem um tumor, ou tem alguma doença, tem, tem um hipotireoidismo, tem um, e ele vai procurando, às vezes, especialistas, fazendo uma série de exames, e os exames vão vindo normais. Né? Além disso, você tem que entender que a depressão, de maneira geral, não vai levar o paciente a morrer por ela. Claro que tem um risco de suicídio, mas a grande maioria das pessoas tem que entender que ela tira muito a qualidade de vida, e isso é relevante. Toda doença que não mata, a pessoa costuma não menosprezar. Então, ah, eu estou deprimido, e a gente usa esse termo, estou meio deprimido, isso é aquilo, como se fosse uma coisa banal, como sinônimo de tristeza. E não é. A depressão é uma doença. E todos esses sintomas, né? Muitas vezes o paciente deixa o autocuidado, né? Muitos pacientes pioram a qualidade do sono, muitos pacientes aumentam o peso, ou até reduz o peso, né? Então tem essa mudança de peso também, né? E se você for muito curioso, bota no Google critério diagnóstico de depressão, você vai ver, você vai preencher critérios maiores, menores, mas claro que não é você que vai dar, se dar o diagnóstico. Mas muitas vezes você percebe aqueles sinais e sintomas, e hoje está cada dia mais comum, quase não tem um, uma, um dia. Que não chega um paciente que está lá com tumor, descobriu uma doença e também está deprimido. E eu, às vezes, converso com ele, às vezes, até inicio com medicação, encaminho para o psiquiatra, encaminho para o psicólogo. Então, esse atendimento multidisciplinar é muito, muito relevante. E mais importante de tudo é você reconhecer como uma doença como outra qualquer, que o mais difícil, no caso da depressão, é a pessoa entender que ela está doente. É o mais difícil, mais difícil, porque ela acha que é o jeito dela, ah, não, é porque eu terminei um casamento, ah, não, é porque eu tive isso, ah, eu perdi uma mãe. Tudo bem, a gente vai passar momentos difíceis na vida, no trabalho, de uma série de coisas, mas existem pessoas que passam por aquele momento difícil e saem daquele momento difícil, e tem pessoas que passam por aquele momento difícil e tem um diagnóstico de uma doença, que vai prejudicar a qualidade de vida dela e vai ter que ser tratado. E não é você que vai decidir, vai ter o um especialista analisando você, tá bom? Espero que tenha ajudado. Abraço.